Cristiano Júnior pode ser apenas um adolescente, mas ele já está mostrando que tem um grande potencial. Em sua curta carreira de jovem, ele já jogou em algumas das melhores academias do mundo. No Real Madrid, Manchester United e Juventus. Ele tem verdadeiramente o talento de Cristiano Ronaldo impresso em seu DNA. Suas habilidades particulares estão chocando o mundo. Esse primeiro gol talvez seja o mais impressionante. Em um jogo pela equipe de base do Manchester United... Ele tem uma batida seca, né, velho? United. Júnior marcou um gol que até seu pai ficaria orgulhoso. Ele acertou esse belo chute sem ângulo na gaveta do goleiro. O bagulho nem faz curva. Que golaço do Cristianinho. E para o gol ficar ainda mais bonito, ele saiu para fazer a icônica celebração de seu pai. Mas esse gol não foi nada para o Cris Júnior, porque este próximo gol simplesmente foi parecido com um dos melhores lances que Ronaldo nos proporcionou. Em 2018, Ronaldo marcou um dos gols mais memoráveis da história da Champions League. Um dos maiores da história do futebol. Seu gol de bicicleta pelo Real Madrid contra a Juventus chocou o mundo. Ele ajudou o Real a vencer o 13º troféu da Champions League. Mas o mais chocante de tudo foi quando Cris Júnior replicou... Esse vídeo é sacanagem. Esse vídeo aqui específico, mano. O cara tá brincando ali, velho. Aquele gol, apenas algumas semanas depois. Com este belo gol de bicicleta, Ronaldo pai percebeu que ele tinha um substituto à altura para sua aposentadoria. Bom, Cris Júnior pode até ser o filho de Cristiano Ronaldo, mas este próximo gol o fez parecer um pouco com o Messi. Messi é conhecido por suas habilidades de outro planeta e por humilhar os seus oponentes. Mas o seu drible favorito se chama La Croqueta. Ele foi usado por Messi diversas vezes para destruir os defensores. Por causa disso, Messi foi apelidado de o Rei da Croqueta no passado. Mas parece que Messi não é o único a destravar essa habilidade. Em 2021, na sua estreia pelo time do Manchester United, Cris Júnior destruiu os defensores com esse drible. Esse drible aqui é básico para quem faz futsal, né, velho? O Iniesta fazia muito isso aí, esse drible aí. Que belíssima jogada. O Júnior parecia uma mistura de Messi com Cristiano Ronaldo. Que bela maneira de se estrear em uma nova equipe. Mas nos dias de Juventus, o Júnior não apenas destruiu os defensores, ele também envergonhou o goleiro. Eu nunca vi o Ronaldo pai fazer uma jogada assim. Primeiro ele humilhou o zagueiro. Passou batido. E depois ele humilhou o mini goleiro. Olha só como esse garoto está bem acima do nível dos outros meninos. Ele é alto. Ele fez esses jogadores parecerem crianças. Não, pera. Já vimos que Cris Júnior manda muito bem nos dribles. Mas se ele realmente tem o DNA de Ronaldo, suas cobranças de falta têm de ser tão incríveis quanto as do pai. Quando Ronaldo começou a se destacar no Manchester United, suas cobranças de falta lhe apresentaram para o mundo. Ele marcou 14 gols de falta durante o tempo em que esteve na Inglaterra. E ele marcou mais ainda no Real Madrid. Bastante, foram 32 gols de falta em 9 anos na Espanha. E até hoje ele mostra que ainda sabe bater na bola. E o robozinho parece estar no caminho para seguir os passos de seu pai. Realmente esse garoto tem um futuro de sucesso pela frente. E não é só as cobranças de falta que ele está copiando. Cristianinho também está usando alguns dos movimentos inventados por seu pai. Você deve se lembrar desse famoso drible de Cristiano Ronaldo. Ele costumava usá-lo com muita frequência alguns anos atrás. Então não é surpresa que Júnior use esse drible também durante seus jogos na base. Olha que incrível. Até mesmo o jeito de cair lembra muito o seu pai. É o pior que e por parecido falar em mesmo, ser parecido com o pai, imagine se o filho de Ronaldo e o filho de Nemanja Matic replicassem esse gol de Cristiano Ronaldo contra o Chelsea. Ronaldo's in here. Oh wow! What a strike! Cristiano Ronaldo, who que passe, hein, velho? Mano, saudade do Cris lá no United, velho. Foi chutado, né, mano? Queria que desse. Que ele ficasse mais uns aninhos lá, velho. Na Arábia é meio chato, né, mano? Na Arábia não tem muito. Muita competitividade, né, rapaziada? Mas já deu também, né? Tá quase 40 anos. E quem mais poderia copiar esse gol a não ser os filhos dos próprios jogadores? Resenha boa, né? Pode confessar que ficou bem parecido. Um belo passe de Matic Jr. e uma só bela finalização de Cris Jr. E... depois disso, não demorou muito para que Ronaldo deixasse o Manchester United para jogar na Arábia Saudita. E onde o pai vai, o filho tem que ir atrás. Sendo assim, Ronaldo Júnior jogaria pelo Al Nassr. E não demorou muito para que sua estreia acontecesse. O
O auxílio do Chris é bom de bola, mano. Que bela finalização. O garoto já bate com a perna esquerda desde muito jovem. Isso te lembra alguém? E o seu gol de estreia no Manchester United também foi impressionante. Vamos a ver. El balón. Gol. Gol, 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 gol. Gol de Ronaldo. Oportunismo, né? A comemoração foi perfeita para aquela ocasião. Receba! Receba! O melhor do mundo, graças a Deus, pai! E se Ronaldo pai é o rei do hat-trick, seu filho também deve ser. E foi exatamente isso que ele fez pela Juventus. Conte comigo. 1. Ó, oh, oportunista. Ele é bem mais alto que os outros, né, velho? 3. Nada mal para um garotinho. Mas o Júnior realmente mostrou algumas das suas melhores habilidades em frente a seu pai. Isso porque em 2018, depois de um jogo de Portugal contra a Argélia, Ronaldo viu a oportunidade perfeita para mostrar as habilidades do Júnior para o mundo. Isso foi impressionante. E até o próprio Ronaldo ficou impressionado. O que também deixou o mundo impressionado foi a disciplina de Cristiano Ronaldo. O cara treina muito. As histórias de sobre como Ronaldo acordava de madrugada para treinar quando era jovem nos mostra o grau de ambição do craque português. Ele absolutamente merece o lugar onde chegou. Estudos apontam que mesmo com 38 anos, o corpo de Ronaldo é de um jovem de 23. Mas será que seu filho tem se dedicado tanto quanto ele? Bom, parece que sim. Ó, ó o Chris. Ó o Chris Jr. Olha só como o Ronaldo tem ensinado o garoto. Aí ele era bem pequenininho, né? Depois de uma dessas, eu vou até embora. Se você gostou do vídeo, se inscreva e deixe o seu like. Bom vídeo, rapaziada. Curti. Da hora. Mas eu acho que ele vai ser profissional, certeza. Aí se ele vai ser craque ou não, mano, só o tempo vai falar, né, velho? Esses videozinhos de gol aqui contra criança, mesmo na base, né? É difícil a gente ter um parâmetro, mano. Tem gente aí que é craque na base e chega no profissional, não joga nada, né, velho? É nóis então, deixa o like.